Tô de volta e no vídeo de hoje eu trago mais uma resenha para vocês. Eu tenho visto falar bastante da Nazca, os novos botões da Origem, esse aqui é o de abacate. Desde já eu quero te convidar a você se inscrever no canal, caso você não seja inscrito, venha fazer parte da nossa família. Então clique aqui no botãozinho vermelho inscrever-se e já clica no sininho também para o YouTube te notificar sempre que eu postar vídeo novo. Temos vídeo aqui toda terça e quinta-feira, mas durante a semana também temos vídeos extras aí, tá bom? Então eu resolvi testar a bomba de abacate da Nazca. É uma máscara vegana. Aqui diz que tem queratina vegetal e um combo de vitaminas, tá? Tem tudo que o seu cabelo precisa para dar aquela turbinada. E seu cabelo mais hidratado e super malemolente. Isso é o que está escrito aqui. É para todos os tipos de cabelo, promete ser uma hidratação intensiva. A princípio, o cheirinho dela é um cheiro bem parecido com abacate. Tem óleo de abacate, vitaminas, hidrata e estimula o crescimento enquanto combate a queda. Ela pode ajudar no crescimento e na hidratação, sim, por quê? Porque ela pode ser aplicada no couro cabeludo. Então, máscaras que te deem resultado de crescimento tem que ser aplicada no couro cabeludo. Senão, não tem como você ver crescimento, porque o cabelo nasce da raiz do couro cabeludo, né? Então, essa aqui você pode usar ela como co-wash, como no e low pool, todas as técnicas, ela é totalmente liberada. Eu vou testar ela hoje como pré-pool, que é aplicar ela no crescimento do cabelo, vou fazer isso aí agora com vocês. Antes de lavar o cabelo com o shampoo, eu vou aplicar esse produto só daqui para baixo, vou enluvar e vou aguardar uns 3 a 4 minutinhos. Bom, gente, vamos lá para aplicação. Vou começar usando ele como pré-pool, antes da lavagem. Então é só aplicar no cabelo sujo. Daí eu lavo com o shampoo e venho utilizando a bomba de abacate da Nazca, creme de tratamento. Então, gente, ele é vegana, livre de petrolatos, parabenos, parafina líquida, tá? Óleo mineral e silicones também. É aquela máscara que é bem vegana. Tem uma pegada que o meu cabelo gosta. Meu cabelo gosta de tudo que tem abacate, então vamos testar aí. Ela disse que o tempo de ação é de 3 a 5 minutos mesmo. Mas quando eu uso essas máscaras mais em conta como creme de tratamento, eu gosto de deixar agir no mínimo 10 minutinhos, tá? E ela tem uma travinha, ó. Quando você fecha, então isso é muito bom porque ela não derrama. No quesito consistência, ó, se virar ela derrama, né? E ela tem essa corzinha meio azuladinha, bem longe, esverdeada, né? Mas ela não pigmenta o fio louro, tá? Ele prometeu que seria uma hidratação intensiva, tá? Só que eu senti que foi mais uma nutrição intensiva. Porque deu muito brilho, então quando dá muito brilho, eu senti bastante a presença dos óleos. Ó, aqui vem falando que tem o óleo de rícino, tá? Também tem óleo de coco, tem o ácido cítrico, que já é selante, né? Sela e já dá brilho também. O pantenol, que hidrata muito, também dá brilho. Tem outro óleo, um óleo pérsia. Eu sei que foi uma junção de óleos que deu muita nutrição no cabelo, tá? Nutriu muito e deixou muito brilhoso. É um creme que tem uma composição bem básica, mas que não deixou a desejar em nada. E o resultado é esse aqui, ó. Ficou muito hidratado, muito macio e muito brilhoso. Então vale super a pena pelo preço do produto, né, gente? Uma hidratação baratinha que já hidratou e nutriu ao mesmo tempo. Bom, meninas, então o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Bom, meninas, então é isso. Um beijo grande. Não esquece de deixar o seu like aqui no vídeo. Comenta se você já testou esse creme de tratamento ou algum outro da Nazca, qual você indica. Eu quero testar outros também. Vou trazer resenha para vocês de outros também da Nazca, tá bom? Então, tchau, tchau. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.